Sì, come parte di un tarea progetto finale per il trimestre A, che è il corso di Meetings and Events Management, lo sto vedendo come tarea per organizzare un evento, così ne ricordo a fondo per un fondo per il trimestre A, che è il corso di Meetings and Events Management, lo sto vedendo come tarea per un camminata per la nostra comunità, aiutando la fondazione per la nostra comunità, che sta desde 2009 aiutando la famiglia di necessità. Come tarea, noi siamo messi un gruppo, nel caso qui sono quattro persone, mia persona Tarek Kras, Jailin German, Michael Roskin e Medarianska Matilda. Como grupo nos mesera cinta y mira qué nos va a hacer como evento, mira quién está toma qué tarea para una persona, no me sabe qué otra cosa, pues me tengo que agradecer mi tiempo para nos pora parte todo lo que está e tarea en even the sphere para si nos podrá con nos mesera vergüenza, nos mesera cinta con el director, con Danaika, nos mesera mira qué con lo que logra, qué con está así, nos mesera va una nos va a hacer, qué hora nos va a hacer, qué fecha nos va a hacer, todo lo que está encerrado para hacer un evento y mi popisa me está satisfecho. Satisfecho, muy contento mes de lo que nos podemos mirar. Mirando que nos pone un meta, nos pasa esa aquí, mi papi sabe que nos hasta doble nos meta, que me siento muy contento pues, sí, que nos pasa nos meta, que nos estaba de tiempo ni. Para colmo, tengo promé, a mí tengo comida, tengo directora, nos estaba tiempo para piaco esa aquí, para ver algo de otro año, para ver algo para recordar fondo, para fundación, para nuestra comunidad. Créeme, esta es plan de nosotros para pedir el primer meeting acá, que algo con nos de corazón nos lo quiere seguir la Fundación para nuestra comunidad. Comenzando también de 24 horas, dan aquí para ayudarnos a promover el evento aquí. Natura Radio Emisora nos ofrecemos un rato de tiempo para una entrevista. Turno sponsor, para todos nos ofrece premio, Urataka Center, Maximum Fitness Club, nos tiene Crafty Creation T-shirt aquí, nos tiene Hilton Hotel, BS Grill Shack, Bull Chance, Duet Center, y pasaje con nuestro regalante de Easy Air. Y nos main sponsor awe te seguro que danke na BS be sure danke na CMB que te seguro que sponsor e evento aquí en grande be sure danke na CMB que te seguro que sponsor e evento aquí en grande CMB que te seguro que estudiante nang de universidad Paruba acerca fundación onda que nang quer hasi un evento pa Fundación Porta Beneficiario de Esaki. Nada de bien entusiasmo de comienzo acaba, na organizado con Snatches, junto con Fundación, na aplogra de Hasi Esaki. Onde que botou a cabeça uma inta trempang duchi, onde que família na bem junto, comunidade de Aruba, pero também hobby grupo na que tá participando normalmente acaba de diferente caminhada. Qual a razão que hobby bonita? Deus, Fundação supermente contento com estudante na aqui, com escolher a Fundação para nossa comunidade, para se nos possível ajuda nossa família na que nos ajudando atualmente. Fundação agora que aí aqui nós está bem se retrobe pensa sempre Fundação tem sua rede na novo nós agora que totalmente ubicada na Clube Quebrahacha, zovela distribuição para também oficina hobby biano da turgente sa ainda está recentemente nossa muda para de bom para informar para se na necessidade of também nos donatores na passar com nós está na Clube Quebrahacha. Nós estamos indo agora aqui na 350 família, dos nossos candidatos para a Masha Hopi mês. Um que está positivo, a Aruba está bem, está bem com a Fundação tem um período aqui também, nós estamos bem com a Trade Lane. Onde o cliente anda a referir na diferentes instâncias. Então, se está o que cambia, te cambio e aí aqui para FPNC. Então, diretamente, cliente não pode registrar, está via uma instância. Então, assina e a pessoa ou a família por ajuda se a fundação. Diretamente, cliente instância, então assina e a pessoa ou a família por ajuda se a fundação. Diretamente cliente, de nome de minha pessoa, mas também team FPNC, bestúrio de FPNC, nós somos sumamente agradecidos na estudiante, também a sponsor que a colaborar e a fazer isso aqui possível, é bonita para o uma ainda trempão, onde com gente alegria, mas também tudo e gente junto faz isso aqui possível, para assinar a fundação por ajuda do fundo. Trempão, onde com gente alegria e gente junto faz isso aqui possível para assinar a fundação por raio do fundo. Não. De trempão, onde